Então, tá quase pronto. Ficou faltando o nosso passarinho com as folhas. Então, mãos à obra agora. A minha preocupação é não botar muito verde aqui, porque já tem verde aqui. Então, eu vou botar essas folhas de outra tonalidade, uma tonalidade mais rosada, assim, entendeu? Assim, ó. Como se fossem umas folhas de outono, sabe? Porque senão vai ficar verde demais, sabe, gente? Não dá, não. Olha lá. Assim fica mais bonito, equilibra mais, né? Dá um equilíbrio de cores, né? De tons. Senão é verdão demais e verde não é a minha cor preferida. Mas enfim, a gente tem que usar, né? Minha cor preferida, as minhas cores preferidas são amarelo e azul. Mas nem sempre a gente pode pintar tudo de amarelo e azul, claro. Então, temos que dividir bem os tons, né? Vão ser folhas de outono. É. Folhas de outono. Como a gente botou, praticamente não pintamos nada de azul aqui, né? Então o passarinho vai ser todo em tons de azul. Porque aí já dá aquele destaque, né? A gente faz o contorno. Por meio azulado aqui. Pronto, terminamos mais um desenho, nossa casa de campo. Até que ficou com as cores bem, assim, harmoniosas, né? A minha preocupação era ter verde demais. Mas vocês veem que se você equilibrar bem o verde, né? Você colocar um toquezinho de uma outra cor aqui, já equilibra bem, né? Então tá aqui, casa de campo, mais um desenho. Obrigada pela companhia. Daqui a pouco vou criar mais um, né? Agora eu tô aí toda cheia de afazeres aí no canal de notícias USA, com entrevistas, segmentos de notícias, várias coisas. E também no YouTube, né? Tem o canal de notícias USA aqui no YouTube. E aqui o nosso canal de arte, de desenho, que eu jamais vou abandonar. Vocês podem ficar certos disso. Então, deem mais uma olhadinha no nosso último desenho aqui, tá? Se quiser copiar, tá aqui, ó. Casa de campo. Todinho no seu vídeo, olha.
Obrigada pela companhia, gente. Obrigada pelo carinho, pelas mensagens sempre de apoio, de amizade, viu? Ó, beijão, fiquem bem. Uma boa semana. Tchau.